Oi, meu nome é Fabiano Amiguchi, eu sou ator e eu vou fazer a leitura de um trecho do texto Esta Madrugada é a Primeira do Mundo, do dramaturgo Gustavo Colombini. Esse é o pai. Essa é a mãe. Eles não têm mais nada em comum, a não ser eu. Isso quer dizer que eu sou o único ponto em comum entre o pai e a mãe. Isso quer dizer que, se eles fossem duas retas, eu seria o único ponto de intersecção dessas retas, que continuariam infinitas, tanto para uma direção quanto para outra. Assim como eu, que permaneceria num ponto infinito, formado de uma infinidade de outros pontos que juntos parecem um ponto só. E se vocês tivessem permanecido uma reta só, eu não seria infinito dentro de mim mesmo, mas eu seria infinito dentro de vocês, sem lugar fixo de intersecção. Porque eu poderia provar que uma reta vista de longe pode ser a junção de infinitas outras retas, e que um ponto visto de perto é sempre a intersecção forçada entre duas retas que negaram o infinito. Eu posso negar o infinito e permanecer como filho de vocês. Isso é uma escolha minha, vocês entendem? Eu posso negar o infinito. Pensem nas retas e na intersecção delas. Eu posso negar o infinito e escolher nunca mais ter de pensar nisso, porque um ponto na intersecção de duas retas infinitas não pensa. Ele apenas existe. Assim como eu. Ou melhor, assim como o que vocês acham de mim. E existe uma diferença grande entre pensar uma coisa e ser outra. Olha só, a mãe diz que as coisas vão se ajeitar do jeito que estão. O pai diz que tudo vai voltar ao normal algum dia. Percebe? São direções opostas. A mãe quer que as coisas se ajeitem como estão. O pai quer que as coisas voltem como eram. E eu, como intersecção de direções opostas, posso falar: mãe, eu sei. Eu espero que as coisas se ajeitem logo. E pai, eu sei, daqui a pouco as coisas voltam ao normal. E aí acontece o fenômeno da intersecção involuntária, quando eles respondem ao mesmo tempo e do mesmo jeito: vai ficar tudo bem, filho. E é aqui que toda a minha teoria das retas prova estar completamente equivocada, porque duas retas infinitas nunca vão se cruzar duas vezes. E isso é verdade. Nunca. Eles me ensinaram que insistir em alguma coisa é uma escolha. É uma escolha sem garantia nenhuma, o pai falou. Quando a gente para de querer garantia sobre as coisas na nossa vida, a gente percebe que tudo pode acontecer. Mas, mesmo que não aconteça de verdade, em algum lugar do tempo aquilo já aconteceu. Existe um mundo completo dentro da nossa cabeça. E existe um mundo incompleto fora dela. Esse é o mundo incompleto. Ele deve permanecer incompleto para sempre. Se algum dia você achar que completou o mundo, você está errado, porque ele não se completa. Eu já não sei sobre o que eu estou falando, mas para mim faz sentido. E quando a gente fala alguma coisa que faz sentido, a gente está tentando completar o mundo. Quando a gente faz alguma coisa que não faz sentido, a gente também está tentando completar o mundo. Quando os meus pais se casaram, eles estavam tentando completar o mundo deles. Quando os meus pais separaram, eles também estavam tentando completar o mundo deles. Isso quer dizer que ninguém existe para completar o mundo de ninguém. Eu, como filho deles, tenho um mundo inteiro para completar, assim como eles. A mãe vai me matar se escutar eu falando isso. Ela vai chorar se me escutar falando isso. Mas tudo bem. Até escolhendo chorar, ela está tentando completar o mundo dela. Não quer dizer que eu espere que ela chore. Pelo contrário. Se ela descobrir que chorar é uma tentativa de completar o mundo dela, ela vai parar na hora. Foi mais ou menos isso que eu senti quando o pai mentiu para mim. Eu não fiquei bravo. Pelo contrário. Eu vi o pai tentando completar o mundo dele, sabendo que nem eu mesmo posso fazer isso por ele.